Olha a onça. Olha a onça. O tamanhozão que ele tá já, gente. Ele deve estar já com uns 3,5 kg passando já, viu? Bem grandão, já cresceu muito rápido. Uma outra coisa aqui, turma, o ar-condicionado aqui da nossa sala. Antes, né? Antes, vamos começar o vídeo oficialmente, né? Beleza, mais um vídeo, deixa o like, se inscreve no canal, ativa as notificações para receber quando tivermos um vídeo novo e segue a gente no Instagram também, que está aparecendo aí na sua tela. Eu ia falar para vocês do ar-condicionado. Esse ar-condicionado hoje, ele está aí bem eficiente na questão de gerar o ambiente aqui. Consumo, ele continua consumindo horrores com o ar-condicionado antigo. Mas a gente chamou recentemente um pessoal para fazer manutenção e estava muito sujo. Então isso daí já melhora, né? Melhora até o consumo de energia, creio eu também, né? Porque ele não vai precisar, você não vai precisar deixar ele tão potente para poder gelar. Hoje ele está gelando aqui super bem. Mas uma coisa que eu queria falar para vocês é porque a gente chamou uma empresa aqui de Indaiatuba para eles fazer orçamento. Os caras vieram aqui para fazer orçamento, claro que era para limpar esse ar-condicionado, para limpar, eu acho que todos os outros ar-condicionado, né? E colocar gás no ar-condicionado da Carol, que tinha acabado o gás do ar-condicionado do nada, estranhamente. Os caras cobraram quanto? Quase 3 mil reais? Cobraram quase 3 mil reais para fazer isso. É. Um absurdo, né? Aí a gente falou assim: ah, não, então a gente quer só que limpe esse ar aqui, então, né? Ou é, só que limpe esse aqui. Ah, inclusive eles falaram que o ar-condicionado da Carol, eles talvez nem iam pôr gás, né? Porque talvez teria que trocar a tubulação. Então gera uma coisa que talvez o preço ia subir mais ainda. Aí eles falaram: ah, não, para limpar só o ar-condicionado a gente cobra R$ 700. Eu falei: ué, mas por quê, né? A Juliana falou. Deu só para limpar um ar-condicionado, tipo, foi de 2.900 para 2.700. É verdade, né? Caiu, nossa, velho. Vai mantendo o gás no da Carol, né? Se fosse Aí a colocar. gente chamou uma outra empresa que a gente já acostumado, que foi o que fez a infra lá no London, foi a que fez a instalação do ar-condicionado na casa do pai da Juliana, Resolveu lá na resolveu o sala, problema na na sala garagem. da prima da Juliana lá, que ninguém conseguia resolver o problema. Na verdade, o instalador veio lá de São Paulo, instalou tudo errado. Então, tudo errado entre aspas, instalou errado. Aí esse outro veio aqui e cobrou 700, É, 700 700, reais. 740. É, E eles isso, vieram com uma equipe gigante. na verdade, eu já tinha chamado eles primeiro. Só que a agenda deles estava, tipo, muito longe. É. Tipo, ia dar para mais de um mês, assim. A gente não Só queria que queria demorar tanto tempo por causa do adiantar, calor, aí né? chamou essa outra para ver se resolvia, que eles queriam cobrar Bom, um pouco. mostrar a Juliana aqui, vocês estão ouvindo só a voz dela. Então, aí o que acontece? Os caras cobraram R$ 700, vieram 2 dias trabalhar, limparam esse ar-condicionado, colocaram gás no ar-condicionado da Juliana, mas com o ar-condicionado da Juliana para colocar gás, eles fizeram um teste da Carol, aliás. Eles fizeram um teste de pressurização lá com nitrogênio de 2 dias praticamente. O pessoal veio com uma equipe grande, arrumou, foi embora e cobrou uma fração do preço. Então tem que estar atento a isso, né? Fez o serviço certo, que era É. para ser feito. E assim, ainda bem, por sinal, que o outro lá não deu certo, que era a segunda opção, só que acabou vindo antes, porque também por conta disso que a agenda deles é mais liberada, talvez, né? E a gente teve que pagar a visita deles, cobraram R$ 300 a visita, só para fazer o orçamento. 350. 350. Esse outro cobrava 120 a visita. Que eu acho justo. Sim, o Justo pessoal cobrar veio, visita, teve que subir no telhado. disponibilizar equipe e tudo. Mas 350, Mas meu, um absurdo. Bom, mudando de assunto, no último vídeo a gente mostrou que a Juliana estava preparando e agora ela está preparando para comer. Ficou cheiroso e bonito isso, hein? Olha isso, cara. Nossa, eu quero provar a já. gente já vai provar esse, que esse aqui vou deixar esfriando, que esse aqui a gente vai levar amanhã pro piquenique. Ah, amanhã tem piquenique. Tudo isso pro piquenique? Não, mas aí eu vou colocar em outro lugar, eu vou levar aí também, né? Ah, tá. Mas vamos comer esse. Vamos provar isso aqui então. Pessoal, antes de continuar o vídeo, deixa eu dar uma dica de investimento para você aqui. Se você quer economizar até 95% na sua energia elétrica, aconselho você a fazer uma instalação de uma usina fotovoltaica com as placas solares. Aqui em Indaiatuba e região, não tem ninguém mais especializado nesse assunto que a Flash Info. Se você quer fazer um orçamento para instalação aí na sua residência ou empresa, entre em contato com a Flash Info, faz um orçamento, que o pós-venda deles é o melhor de toda a região. Não deixe de entrar em contato com eles se você estiver querendo fazer esse investimento. Para quem conhece a gente, sabe que a gente já fez e a gente aconselha muito. Então, continua o vídeo aí, turma. Chegou a hora. Esse negócio a gente contou no outro vídeo, né? Que é um negócio que a gente come quando a gente viaja lá para os Estados Unidos, num dos parques. Na verdade, tem outros lugares também, mas o mais gostoso que tem, que acho que tem um giro muito grande. Eu acho que é muito. É lá na entrada do parque da Universal, né? Universal. City Walk. E é bem na entrada, assim, aquele cheiro que exala por todo lugar. Nossa, você passa lá, você já passa assim, você passa escorrendo a baba, assim. Vamos provar, então. Eu já tô provando aqui. Então não perde tempo, hein? Eu não. E eu gosto de comer desenroladinho, assim, ó. Nossa, ficou gostoso, né, Juliana? Ficou? Muito bom, Ficou bem hein? Parecido com o deles, né? Ó. Tá vendo agora? Camadas, como ogros.
Com cebolas. Esse caldinho tem que ser assim, tá vendo? Esse é o jeito certo. Ó. É muito fofinha essa massa. Ó. A massa fica muito fofa muito mesmo, fofinha. Ó. Muito boa. Bem gostoso, isso é um problema, né? Uhum. Vou comer pouquinho. Vou comer muito, não. Só essa aqui. Só esses seis aqui. Vou começar mais um. Começou mais um. Do grande. Gostoso, viu? Chama-se Cinnamon Roll. Uhum. A gente veio fazer uma caminhadinha aqui no parque antes de jantar até. Já estamos já preparando, né? Tô pensando, hein? É. Aí a gente tá passeando aqui no parque, a gente vem até aqui na frente da prefeitura que tá tendo um evento aqui do Maio Musical, se liga. Olha lá, só que eu não vou ter, eu vou ter que parar de gravar, que pode dar copyright, né? Porque o cara tá tocando bem ali atrás. Eu já volto, peraí. Parar de gravar, os caras estavam tocando muito bem ali. É. Ó, o cara é bom. A plateia gostou, tá vendo? É. Mas é legal, né? Tipo, um palco no meio do parque, no meio do mato da árvore, subindo fumaça ali. Ó, legal. Mas é isso, só queria mostrar pra vocês que eu achei interessante essa questão de estar no meio do mato. Legal. Agora vamos terminar nossa caminhadinha, que daqui a pouco... Hoje é dia do hambúrguer, né? Hoje é. É dia do hambúrguer. É. Então, daqui a pouco estamos chegando na hambúrgueria. A gente veio fazer piquenique aqui, a gente atrás do espaço pet aqui de Indatuba. Aí sempre tem uns cachorros aqui, né? Estamos aqui, a Sara tá pescando. O seu Valdemir tá ali acompanhando. Um jogo de paciência da pescaria, né? E aqui tá o pessoal no piquenique. Estamos comendo e bebendo, que gostosinho. Olha gostoso aqui, bastante gente vem fazer piquenique. Todo lado tem gente fazendo piquenique. Bem legal, tranquilo. Nem parece que tá no meio da cidade, né? Olha isso. Top, né? Muito bom. Aí, Juliana, mostra aí o que a gente tem pra comer. Vai, fala, Juliana. Fala, fala, Juliana. Minha mãe ensinando faca pro cachorro. Ó, os mosquitos estão gostando também. Patezinho de frango, de atum. Aqui, ó. Tá gostoso, hein? Calabreso. Calabreso. Eu trouxe o cinnamon roll. Ah, o cinnamon que a Juliana fez ontem. Depois, até laranja. Água e as bebidinhas. Tá diversificado, né? Ah, e ainda pode sair um peixe. Não, o peixe não. É o peixe não, né? Tem até balinha de goma. Até balinha de goma. Né? Carol já gostou. Tem doce. A vida, né? É isso. E um refrigerantezinho. E a cerveja lá, né? Na mão do seu Valdemir. Turma, já passou alguns dias, na verdade, desde que a gente gravou os últimos takes lá. Acho que a gente gravou ainda, acho que a gente tava lá no piquenique, né, Juliana? Eu acho que sim. É, eu vou aproveitar para dar uma informação aqui nesse vídeo, Juliana, para as pessoas, que no vídeo anterior a gente tava lá filmando, o pessoal tava fazendo a sondagem do solo, né? Uhum. E hoje a Juliana pagou a sondagem. A sondagem é feita por ponto. Ah, não, no Londo, você lembra quantos pontos a gente furou? Dois também. A gente, lá a gente foi... Foi eles? A gente decide ou é eles? A gente que decide, mas é baseado no projeto. Então, se o projeto é muito grande, se tem muita carga em muitos pontos, aí você vale em mais áreas. Mas geralmente em dois, que é um na frente e um atrás do lote. Onde vai a casa, né? Então fazem uma análise do solo mais na frente, outra mais pro fundo do terreno, para ver como é que é o solo, se eles têm diferença ali, né? Uhum. Que aí você tem que fazer a estrutura de acordo com o solo. Sim. E cada furo desse é um valor. Então se você furar um, é um valor, se você furar dois, é o dobro, se você furar três, é o triplo. Uhum. É, cada furo eles cobram, essa empresa que fez pra gente cobrou R$800. Então essa parte de análise de solo aí para fazer essas furações ali foi R$1.600. E isso, assim, só mais uma informação que é importante, eu não lembro exatamente até que profundidade, lá na, inclusive no orçamento deles, eles especificam que, assim, acho que até, se eu não me engano, são até 15 metros de profundidade, ou 10 metros, é esse valor de 800. Aí, se precisar, se chegar lá, vai nesses 15 metros, e não atingir o solo firme, precisa continuar descendo, aí acrescenta um valor a cada metro. Ah, porque tá. Aí eles têm que aumentar o material então, dele. Então, esse valor de R$800 é até no máximo 15 metros. É, eu não lembro exatamente a profundidade, mas eu acho que é mais ou menos isso. Bom, então é isso. Essa é a informação aí que a gente deixou para dar no final desse vídeo para vocês. Uhum. Que essa análise custou R$1.600, porque foi tudo certinho ali. O solo ali, acho que aparentemente é bom. Ah, um solo mais firme, né? Senão eles teriam cobrado a mais, né, dos 15 metros.
E às vezes nem chega nos 15 metros, viu? Às vezes antes já para em rocha ali, já é. Já é. É que nem no London mesmo, eu acho que da onde ele começou a fazer, sem considerar o aterro, né? Porque ele fez, antes não tinha o aterro, né? Quando fez a sondagem, acho que lá foram 6 metros de profundidade. Ah, então tá bom, né? Então é isso. E o que eu ia falar outra coisa? Ah, uma outra coisa também, já não tem nada a ver com esse assunto, mas a... Aqui no nosso, na nossa descrição do vídeo, eu vou deixar um link com o site da Juliana. Para vocês darem uma olhada nas casas. A Juliana já tem muita casa cadastrada lá e cada casa mais bonita que a outra. Verdade. Inclusive tem casas lá que a gente nem filmou. Não, então dá uma olhadinha lá no site da Juliana. Clica no link que vai estar aqui na descrição do vídeo. Dá uma navegada pelo site da Juliana lá. E se você já quiser aproveitar e comprar uma casinha, Juliana, já compra, né? Chama que nós vai, é ótimo. Então, beleza, turma. Então, estamos finalizando por aqui esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado de passar esse tempinho com a gente. Espero vocês para um próximo. Deixa o like, se inscreve no canal e ativa as notificações. E segue a gente no Instagram também, que está aparecendo na sua tela. Até o próximo. Tchau. Tchau.